Aqui você vai ver, aqui no canal aqui, quando eu falo de karatê, eu falo de karatê, né? Eu não falo de competição, eu não falo de regras de federações, de linhagens, de estilo, eu falo de karatê, né? E karatê real, vivido, né? Do jeito que é para ser praticado, né? Então, pessoa vir com Jiu-Kumite, dizer o que que é Jiu-Kumite, inventando uma nova forma, não teria nenhum problema se ele falasse isso. Agora, não dizer que o Jiu-Kumite é feito com proteção, parecendo um sparingo mais fraco do que o sparingo de um kickbox. Qual o sentido do karatê, né? Fazer um sparingo, uma imitação do kickbox, né? Aí é melhor você fazer kickbox, que você vai aprender muito mais, ok? Então, o Jiu-Kumite eu vou estar falando conforme vou estar colocando os vídeos. Primeiro, eu achei muito importante colocar esse vídeo de 1995, porque isso acontecia em dojo, né? O professor às vezes colocar mais de um aluno, 3 contra 1, 2 contra 1, né? Com quem que eu treinei isso? Treinei com o Sensei Jaime, treinei com o Sensei Eduardo, né? Eiji Nishimura. Então, você olhando esse vídeo, você percebe que no começo, o karateka ali, ele tava perdido, deixando os outros alunos encurralar, né? Provavelmente isso é um exame de faixa, não sei se é pra Kidan, que faixa que é, e etc. Mas depois ele começa a pegar a habilidade de não deixar os adversários encurralar ele. E ali você vê um Jiu-Kumite clássico, aquele Jiu-Kumite que é o Jiu-Kumite do Karatê, né? Que é sem proteção. Não tem proteção e ninguém morria nesses Jiu-Kumite, tá? Ninguém morria, né? Eu tive, acho que 2 acidentes, né? Um que entortou meu dente, né? Porque a gente não usava nem protetor bucal, né? Em alguns tipos de Jiu-Kumite, principalmente nos Jiu-Kumite de faixa, desde a faixa branca, desde a faixa branca. E aí tá a prova nesse outro vídeo que você deve já tá vendo, de 1994, tá as datas ali, né? Antigamente aquelas câmeras antigas, ela já filmava com a data ali embaixo, né? Era bem legal, as máquinas de tirar foto da minha época também era assim, cara, tô ficando velho. Um vídeo que foi feito, né, provavelmente no Japão, são todos japoneses, você vê, que foi feito por uma estrangeira, não sei se é um teste, porém é entre todos os alunos, deve ser algum exame de faixa, que era o normal, desde a faixa branca, você fazer Jiu-Kumite sem proteção nenhuma, né? E eu já vou explicar. O Jiu-Kumite, galera, é muito importante no karatê. Né? O Jiu-Kumite é o que mostra você usar vários movimentos reais, né? Movimentos que você não utiliza em competições e etc, né? Hoje não te utiliza quase nada, não utiliza nem Haito, né? Então, eu não concordo com isso, né? De porque não se utiliza certos movimentos, não se ensinar e não só praticar, e não se praticar na luta, né? Também não concordo com essa coisa de ficar inventando que o Jiu-Kumite é agora com proteção, fazendo Jiu-Kumite parecido com um sparingo de kickbox fraco, né? Porque se for pra você fazer um sparingo mais fraco do que o do kickbox, é melhor você fazer kickbox e não karatê, porque isso não é karatê, né? Karatê, Jiu-Kumite, não se usa proteção, é justamente um teste, né, pro seu corpo, um fortalecimento pro seu corpo, com algumas regras que você não vai matar o seu amigo, você não vai quebrar as costelas do seu amigo, tem algumas regras, né? Aí você vê um Jiu-Kumite clássico, onde você se aproximou, o karateka joga assim ao chão, né? Coisa que hoje o karateka não sabe fazer mais, né? Você vê em algumas competições, né? Muitas quedas hoje, né? Até mais do que antes, né? Mas antes a gente tinha Kanibasami, né? A gente tinha mais golpes como Urakens, golpes feitos com firmezas e dando nocaute, né? Muito mais do que hoje. Hoje tem nocautes, porém, são coisas que a pessoa tá flutuando no ar. Aquilo ali na vida real não acontece. As quedas funcionam, porém, ela aplicada naquela situação é uma situação irreal. Se fosse outra situação, a pessoa não ia cair, porque ela não estaria saltitando daquele jeito tão leve numa luta de autodefesa, que é a origem do karatê, né? Não é trocação, mas também não é fantasia, né? Por isso que precisa ser feito o Jiu-Kumite, e ali tá a força do karatê, né? Ali tá você saber o que que é um soco real. É ali no Jiu-Kumite.
Ali tá você saber o que é você ter que ter uma base para não ser jogado no chão. Ali tá o que você precisa saber quando uma pessoa te puxa e você tem que firmar a base no chão para não cair, né? Tudo isso você vê dentro do Jiu Kumite, né? O que que acontecia no Jiu Kumite? Varia, sim, varia de dojo, às vezes para dojo. Porém, o básico é não tem proteção, né? Quando se faz para exame de faixa, né? O máximo que você poderia usar, né, que eu já vi algumas pessoas, mas também era raro, era protetor bucal e acabou. Então ali você tinha que mostrar, né, sustentar a sua faixa no exame de faixa desde a faixa branca. Eu vou trazer mais pessoas porque junto comigo treinaram mais pessoas. Não é só eu que tô falando, né? Teve pessoas que viveu a mesma coisa que eu, né, o karatê, e era assim em vários dojos. Isso que você tá vendo aqui, se você acha que isso aqui é pesado, isso aqui é leve. Eu não achei Jiu Kumite, né? Tem algumas cenas, mas não deu pra mim pôr. Esse vídeo em específico é importante porque ele tem a data, né? E ele é feito entre japoneses, né? E é um estilo, não é um estilo de contato. Então tá fácil de você estar observando a garra, né? E você vê outros faixa branca lutando, né? Se você já tá chegando aqui no final, né, você vai ver como que era uma aula de kumite, de karatê. No final vai mostrar, né? E esse tipo de aula eu tive na Senshinkai, eu tive na Zenbukai, né? Eu tive na minha época, né? E sim, você às vezes tem que tomar soco na cara, né? Qual que era o regulamento? Você não enfia a mão no rosto, né? Você bate ali com 20%. Só que esses 20% já é o suficiente para você saber o que que é tomar um soco no rosto. Você precisa dessa experiência. E você precisa saber se defender de um soco no rosto. Não é só daqui pra baixo, né? Daqui pra baixo é força total, galera. Entendeu? Força total. E você no karatê, a regra do karatê, você coloca a sua força dependendo da faixa do seu adversário. Não é porque você é faixa preta que você vai acabar com faixa colorida. Não é isso. Você abaixa o nível para aquela faixa, para poder treinar junto com aquela outra pessoa. Isso é uma filosofia que tinha na minha época e sempre teve no karatê. Então o que que acontece? Não tinha negócio da pessoa sair quebrado, tudo quebrado. Tinha acidentes, que é coisa normal. Se você anda de skate, você anda de bicicleta, faz manobra, né? Se você joga futebol, quantas pessoas não quebram o braço, não quebram a perna? Nem por isso ele fala que o futebol é violento, né? Nem por isso ele para de treinar futebol ou fala pro skatista parar de fazer manobra, porque ele pode quebrar um braço, porque ele pode se machucar. Não existe isso. Cada esporte tem um risco, né? E provavelmente agora no final você tá vendo como que era uma aula de kumite, né? A diferença, né? Isso aí te prepara pra rua, entendeu? Isso aí te prepara pra uma luta real. E isso que você tá vendo aqui, eu vi muito mais forte no Brasil e tinha treinos muito mais fortes que isso no Brasil. Porque o brasileiro tem raça, o brasileiro é raçudo. Hoje tá criando uma filosofia de que isso é violento. Não, isso não é violento, isso é karatê, né? Karatê na prática, né? Quando você vê uma aula de Krav Maga, você não fala que é violento, você fala que é Krav Maga. Quando você vê uma aula de Muay Thai, você não fala que é violento, você fala que é Muay Thai. Isso é karatê, né? E aqui ainda não é, é, as aulas mais fortes que eu vi no Brasil e que eu participei no Brasil, cara. Entendeu? Porque o brasileiro, ele é meu sangue nos olhos, ele é casca grossa, é diferente. Os brasileiros são mais fortes do que os próprios japoneses, os treinos dos japoneses aqui. Eu sei, eu comprovei isso. E minha esposa treinou Kyokushin no Brasil e treinou no Japão. E ela falou a mesma experiência que eu tô falando pra você, entendeu? Principalmente nos dias de hoje, que foi criado um tipo de uma seita, uma religião, como se fosse uma filosofia, que o karatê não é para combate. Quem falou isso? Né? Quem falou isso? O karatê é um caminho de vida. Quem falou isso? Isso é uma parte, não tem a ver com a parte técnica, né? A parte filosófica e espiritual é separado da parte técnica, né? Não quer dizer que porque o cara treina duro e treina o karatê de verdade, igual vocês viram como que é o treinamento, quer dizer que o cara vai sair fazendo coisa errada na rua. Não, não quer dizer.
Bom, qual que é as regras do Jiu-Kumite? Você não usa proteção, né? Você equivale o seu nível conforme o nível do seu adversário, né? Se você é um faixa preta, você não vai lutar no mesmo nível de um faixa preta com um faixa colorida. Você vai tentar ensinar o faixa mais baixo. E mesmo entre faixas pretas, se um faixa preta tem um nível um pouco mais baixo, você também desce um nível um pouco mais baixo, né? Não é você chegar lá e aproveitar do amigo, não é isso. Caiu no chão, você não vai dar aquele soco 100%, por causa que é do pescoço para baixo 100%, na costela para quebrar a costela, né? Todo mundo sabe disso. Você não vai dar um pisão, você vai fingir que você dá um pisão e você tira a força, né? Então tudo isso o sensei do dojo, né, ele vai ensinar como você fazer o Jiu-Kumite de uma forma que seja eficiente e que seja Jiu-Kumite do karatê, né? E não imitação de sparingo de kickbox, né? E não tem nada a ver aqui com kickbox. Eu acho kickbox muito legal, muito interessante, experiência boa, né? Porém o sparingo do kickbox é muito forte, né? Para aquilo que ele se propõe ali no ringue, né? Tem muitas qualidades. Porém, quando você tenta imitar alguma coisa que não é aquela coisa, ela fica mais fraca e é uma imitação. O Jiu-Kumite do karatê é mão seca, né? Você sente a mão entrando no abdômen e o karateka tem que ter o abdômen firme para aguentar, porque na rua ninguém vai pôr luva, né? E o karatê é isso. É feito para sobrevivência, né? Não é feito para ganhar luta, nem para fazer ponto, tá? Não tenho nenhum problema com as competições, mas na hora de ensinar karatê, tem que ensinar o karatê. O karatê, ele não é a competição. Competição é uma parte do karatê, assim como a filosofia. A filosofia não tem que entrar no meio como desculpa para não treinar combate real, que é o que é aquilo que é a proposta que foi feito o karatê. Combate real para lutar, sobreviver e não ganhar a luta, né? E para isso você precisa de um Jiu-Kumite, né, original do karatê, que não é proteção de canela, coquilha, é no máximo um protetor bucal e uma luva quando você está fazendo o treino dentro do dojo. Quando você está fazendo o exame de faixa, você tem que mostrar que você merece aquela faixa. E aí você não usa nada, né? No máximo protetor bucal, nada, né? Você tem que sentir a mão como se fosse numa questão de sobrevivência, que você tem que sobreviver, né? Então, os exames de faixa sempre foi assim, do jeito que eu mostrei aqui, né? Do jeito que você viu, né? Do jeito que eu fiz e de vários outros karateka que praticaram ali nos anos 90, do começo dos anos 90 até o fim dos anos 90, e viu acontecer várias coisas que depois, por isso que você não tem autoconfiança no que você treina, né? Por isso que você não tem autoconfiança no que você treina. E não tem nada de, ah, isso é ignorância, isso não é caminho de vida, não sei o quê, porque ninguém fala isso do Muay Thai, né? E quer dizer que o Muay Thai, por exemplo, não tem sua filosofia? Porque eles fazem um combate franco, né? Então, vamos tomar cuidado, galera. Vamos abrir a mente, né? E vamos saber o que é karatê, né? E aí você vai acabar aprendendo e diferenciar o joio do trigo. Os... Brigadão, até a próxima. Fui!